fez uma de molde. O jogo tiro na minha, daí amanhã a gente vê certinho, beleza? Quanto de abertura? Ah, isso é 15. Uhum. Então, tá bom zoar, né? Você dá pra fazer o mesmo esquema, tem saída da HDMI aqui. Uhum. A gente fez ano passado. Ficou na Rafa Moura, lembra? Tem que pular na final. Tá pulado? Tô de bom. Ah, na verdade, tô no P2, né? É, o único problema dela é isso aqui. O timer dela, 20 e 20 é tudo. Mas só ficar esperto. Tem configuração para desativar? Não sei. É bonito. Essa aqui também é fica. O cartão dela conta dois jogos, 16 GB. 132. O da nossa é 64. Uhum. Thank you.
primeiro jogo. Esse outro foi 4-1, tá, mano? O primeiro deu mais emoção, porque foi pegado. Uhum. Essa é a partida do primeiro. Tem história. Aqui, ó. É Valência e Paraná. Aí o jogo de hoje é mais leve, tá? Gravação de uma hora dele, nele, dessa cama fica quanto mais ou menos de tamanho? Só vai direto.
sono uscito lì. Peraì, devo per colocare una camera, peraì, se so girare, allora... Colocar mais seguro que ela tá em cima da... Tá. Tá. Eu devo estar jogando os gols desses dois jogos. Vocês vão querer? Hã? Os gols desses dois jogos? Desse do próximo? É, pra pôr na parte do Facebook lá ou não? Você não coloca no seu? Coloca. A gente replica no nosso. Tá? Pode ser. Melhor que realmente o seu. Beleza. Mas campo já tem muita gente que cobre já. E a logística pra você cobrir campo também é mais complicado. Você cobrir um jogo é. Você perde um jogo inteiro, sabe? O futsal já é o. Já tá. Já é o nicho, né? Do veículo, né? Vocês vão seguir o Costa Rica esse ano? Vamos. Sabe como foi antes, né? Começou dia 18, foi. Já tinha começado esse ano. Agora. O microfone estava ligado, você falava, saía. Tava em coxinhas do último tempo. Então, é uma coisa, né? Mas é foda.
fora, cara. O nosso trampo não tem o... Não vai conseguir em Campo Grande. Não, mas... Coxim eu... também não. Uhum. Mas essas outras cidades. Não, mas eu falo como assim... Como você já tem visto, você falou mal em fora. Não, mas eu falo... Não, só que eu falo o seguinte. Meu problema é que eu tenho também outros projetos. E é complicado eu fazer compromisso. O caso não faz milagre, né? Só de interior, né? É nada. Já do interior é nada. Olha. Sabe que tá saindo pra tomar um? Vamos ver. Sai pra tomar um. Beleza, fechou. Beleza. Yeah!
Aham. Tá por esse lado? Uhum. Tranquilo, 3 horinhas. O problema é que eu peguei chuva no... depois de Sinop. Tava com capa? Não. Não, mas eu tava com a jaquetona. Um problema que molhou o tênis. Pegou um trecho de terra ali? Aham. Uhum. Oh, mas tá bom o trecho de terra. Ano passado, não, é que tá, fez... nossa. Mas ano passado tava complicado, mas também tava chovendo mais. Né? Mas eu. Beleza, um abraço. A paisagem tá aí. Aí eu tô ficando ali na pai, qualquer coisa, só dá um toque lá. Vou tirar a tomada, beleza. Tudo bem, amigos do blog A Bola Rolou? Meu nome é Hélio Lima e você acompanha os momentos finais da partida entre o placar. Teve o placar de 4-1 para o Valência aqui de Costa Rica. O pivô Renan está na equipe da Digital Net. Lembrando que esse jogo na íntegra você vai acompanhar no canal do YouTube TV A Bola Rolou. Jogo na íntegra. E durante os próximos dias, partidas na íntegra no canal.
canal do YouTube TV A Bola Rolou. E, ao, perdão, olha o gol da equipe do Bersanete, o terceiro gol. O guardinha, aproveitando o rebote do Kelson, 3-2 para o Bersanete. São 9 equipes divididas em 3 chaves com 3 times. Jogam 2 triangulares ao final da primeira fase. Os 2 melhores avançam a fase seguinte. Daí teremos 6 times, 2 chaves de 3. 2 triangulares para sair os 2 finalistas. Está o campeão Supermercado Paraná, que veio reforçado esse ano. Vários atletas do Sul. E aí destaque para o Chitão, e campeão da Morena por Coxinho. Temos o Tevez, o Tapejara, destaque no acesso da Horizontina. O Broga A Bola Rolou, presidente da organização da Copa Rotary, nossa parceira. Fazer possível a nossa vinda aqui em finalização aqui do Rodriguinho, aqui em Costa Rica, ao nosso amigo Jaquinha, da Alta Elétrica do Jaquinha, Invictus Esportes, Arena Premier Esportes e Mega Estantes, nossos parceiros. Fiquem com as imagens dos momentos finais. Versanet 3, Digitalnet, perdão, Digitalnet 3, Versanet 2. Faltando 3:22 para terminar a partida. E tiro livre para a equipe da Digitalnet. Perdão, Digital Center. Digital Center, não é Digitalnet. Digital Center, nome da equipe. Digitalnet, empresa de Campo Grande que patrocinava a Arena Premier Futsal, Ato Falho. A equipe Digital Center pode empatar o jogo com o Rodriguinho. As informações feitas do estado de São Paulo, fazendo a defesa. Fique com as imagens no final dessa partida. Lembrando que o tempo é corrido, mas os últimos momentos o cronômetro para. Lembrando que amanhã teremos em Campo Grande, em Dourados, a reunião da Liga Sul Mato Grossense de Futsal, Conferência Central e Conferência Sul. Em Dourados, na Salinha Esportes, os 10 representantes dos 10 participantes vão estar lá. Em Campo Grande, às 8:30 da manhã, lá no Colégio ABC. Liga Sul Mato Grossense, que terá 5 conferências, Norte e Bolsão. As duas ainda indefinidas, com os detalhes a serem confirmados, a divulgação dos participantes.
Central, Sul e Oeste Pantanal, já com as equipes confirmadas. Segundos. 3-2 para o Bertonete Futsal, em cima do Digital Center. Chapadão do Céu é o outro participante dessa chave. Enfrenta amanhã, confirmar, mas a princípio amanhã enfrentaria o Bertonete. Confirmar depois. Primeiro jogo, 4-1. Para o Valência, em cima do Inter. Digital Center, acabou, final de peleja, 4 Bertonete, 4 Digital Center. Temos mais uma partida no programa que você acompanha na íntegra no YouTube TV, a bola rolou nos próximos dias. Amanhã, ao vivo, a segunda partida, a partir das 19 horas, no Facebook da Rádio Cidade de Costa Rica. Partida entre Valência e Ultra Supermercado Paraná, ao vivo. Depois de mais duas partidas, complemento da rodada. A princípio teremos alguns flashes aqui no Facebook A Bola Rolou. Jogos da íntegra no canal do YouTube TV A Bola Rolou. Muito obrigado por acompanhar este flash. Meu nome é Lima e até mais, amigos.